Beleza? Aqui quem fala é Will, sejam bem-vindos ao episódio 115 de Meu Mundo em Minecraft, galera. E galerinha, o que, nós temos para o episódio de hoje? Hoje eu quero começar fazendo uma parada aqui bem diferenciada do que eu costumo fazer quando eu vou iniciar um episódio. Porque é o seguinte, pessoal, se vocês não sabem, eu tenho várias ideias do que a gente pode estar fazendo aqui no nosso mapa. Eu tenho uma lista aqui, cara, com mais de 100 ideias, fora as que eu já tenho na cabeça. Então assim, é muito projeto pra gente estar fazendo aqui no nosso mapa. Porque o nosso objetivo é fazer tudo que dá no Minecraft, cara. E eu queria brincar um pouco com essa paradinha. Pra quem não sabe, a gente tem aqui, pessoal, a nossa casa de sorteios. Aqui na nossa casa de sorteios a gente consegue estar sorteando itens, pessoal, aleatoriamente através desse liberador. E com essa pequena maquininha que a gente fez aqui em um dos episódios, eu vou estar aproveitando e fazendo um sorteio de episódio. É exatamente isso que você escutou, cara. Hoje eu não quero estar escolhendo o episódio que eu vou gravar, e sim o jogo vai escolher o próprio episódio aleatoriamente pra mim. Só que pra gente estar fazendo isso, teremos que pegar aqui alguns papéis pra estar fazendo o sorteio, né? Neste caso, eu vou estar colocando aqui 4 ideias que eu tenho em mente pra estar gravando neste episódio, e vou deixar o jogo escolher pra mim. Obviamente eu não vou colocar todas as ideias que eu tenho, porque é tanta ideia, cara, que o jogo não conseguiria fazer isso. Galerinha, já estou aqui com as nossas 4 ideias para esse episódio. Vou colocar todas aqui dentro do nosso liberador para vocês, e tá tudo borrado, mas é porque eu não quero dar spoiler de qual que são esses projetos. Mas são 4 projetos que eu tenho em mente. E galera, agora vai ser a hora da verdade. Vamos abrir aqui, vamos apertar o botãozinho. Vocês podem ver que tá com os 4 papéis aqui dentro. Vamos lá, cara, vamos ver. E vamos fazer, pessoal, nesse episódio, os portais do Nether, galera. Vamos começar a trabalhar aqui com os nossos portais do Nether. Se você está chegando agora no canal, você não conhece o nosso mapa, nós fizemos há pouco tempo atrás, no episódio especial de 100 episódios, o nosso grande Nether Hub. Que, galerinha, é essa maravilha que vocês estão vendo aqui, cara, a obra dos 7 mares, dos 7 deuses, do Alasca, do Egito, do... sei lá da onde. Só que tem um pequeno probleminha, velho. Sempre que eu preciso ir na minha mob trap, ou na minha base subterrânea, eu tenho que vir por esse portal aqui, que, galera, dá direto nas portas do fundo da nossa base subterrânea. Só que essa parte aqui da nossa base subterrânea, ela é muito longe da nossa mob trap, velho. Pra vocês terem noção do quão longe é, estou andando aqui e a gente tem que chegar, pessoal. Olha só o tamanho do túnel que a gente tem que atravessar pra gente poder estar chegando lá na nossa mob trap. E querendo ou não, isso é perca de tempo pra gente, né? Pois a gente precisa das coisas bem rápido e não pode ficar perdendo tempo com pouca coisa. E sejam bem-vindos à minha sala de baú da mob trap, cara. Essa sala de baú da mob trap aqui, eu gostei muito dela, ficou muito bem, tipo castelão gigante, tá ligado? Ficou muito interessante. Mas qual que é a minha ideia de estar montando esse portal? Galera, eu tava pensando, eu quero montar um portal no mesmo estilo dessa minha base aqui, dessa parte da segunda base, um pouco mais focado em pedra. Porque a parte mais ali da nossa base, a parte mais sul, era mais focada no estilo madeira. Já aqui a gente começou a deixar um pouco mais de pedra, e como eu gostei muito do resultado com a pedra aqui que a gente conseguiu trabalhar, eu acho que eu vou estar utilizando o mesmo processo, o mesmo tipo de decoração, certo? E a minha ideia é começar, pessoal, a montar esse portal o mais próximo possível da nossa mob trap, porque caso a gente precise vir aqui buscar algum item, algum material, a gente já tá aqui do lado, cara, não precisa ficar andando até lá no portal principal pra vir pra cá, a gente já vem aqui direto pelo portal e fica tudo certo. Então, galerinha, a minha ideia é o seguinte, eu vou começar a abrir um espaço pra gente começar a montar os nossos portais aqui. Serão portais bem grandes, bem bonitos mesmo. E lembrando que a gente não vai trabalhar só com esses portais, vamos também montar um outro portal que eu vou explicar pra vocês já já como que vai funcionar, e fazer um sisteminha, cara, que vai ficar muito bacana pra poder interligar tanto a nossa mob trap com a farm de bruxa e uma mistureba de sistemas com portais que eu vou estar fazendo aqui na base, certo? Já abri aqui um bom espaço pra gente começar a trabalhar aqui nos nossos portais gigantes imperiais. Mas antes de começar a construir essa bagaça, eu preciso pegar uma parada aqui, porque todos os fogos de artifício da nossa vila tá começando a esgotar tudo. Então eu quero aproveitar já, buscar aqui um pouco de pólvora pra gente estar fazendo mais fogos lá pras barraquinhas da nossa vila, né? Então bora encher aqui a Sticker Box de pólvora, véi. Aí, beleza, acho que tá bom, hein? Uhul, é pólvora demais, rapaz. Olha o tanto de pólvora, velho, tá doido. Perfeito, já temos as pólvoras em mão, bora buscar agora um pouco de papel. Vamos aproveitar que a gente já tá aqui, vamos guardar esses lixos aqui de pedra que a gente catou, esses diorita aqui e essas cabostones pra jogar aqui também, beleza. Bom, então vamos começar agora a pegar aqui um pouco de cana pra gente começar a fazer os nossos foguetes, né? No caso, então, são 3 canas pra 3 papéis, se eu não me engano, beleza. Bom, galerinha, acho que isso aqui já tá bom, cara. Temos aqui 2 Tinker Box cheio de material pra tá fazendo mais fogos. Então, bora lá pra cima pra gente tocar essas bagaças aqui, velho, porque tá osso, vai viver esse foguete nesse mapa. Vamos começar aqui primeiramente na primeira barraquinha que fica logo aqui na frente da praça central. Vamos botar aqui a Tinker Box. Beleza, cara, tem aqui, ó. Nossa, vai dar coisa demais esse negócio aqui, velho.
Ô, lezeira, vai caçar seu rumo, miséria, velho. Vai pra lá, véio. Nossa, tá com fome em mim aí, que safado. Bom, eu acho que aqui nesse barraquinha já tá pronta. Vamos coletar aqui o resto da Shulker Box. Bora partir agora pra segunda barraquinha que fica aqui logo ao lado do nosso porto. Rapaz, toma cuidado com esse trem. Vou arrancar esse trem daí, velho. Esse negócio tá batendo na cabeça dos outros aí, rapaz. Educação, é isso aí, esses caras que esses... Bom, já foi duas Shulker Box cheias de material. E tem mais uma lotada aqui, velho. Deve dar pra fazer foguete mais nesse negócio. Bom, galera, basicamente, eu acho que é só isso aqui mesmo. Todo o nosso estoque de foguete já foi totalmente restocado, certo? Ah, inclusive, deu certinho, mano. Sobrou só um papel na nossa conta aqui, então dá pra ver que nós estamos ficando bom de matemática. Na verdade, foi tudo aleatório, não teve nada calculado. Mas pra gente poder começar a fazer aqui o nosso portalzão do Nether, eu vou começar coletando aqui os recursos que nós iremos utilizar na nossa construção, né? Neste caso, eu vou estar utilizando aqui o nosso famoso Polished Design. Falando em Polished Design, acho que eu já tinha um pouco aqui, velho. Não tem nada aqui, tá tudo seco, velho. Tem tijolo aqui nesse negócio. Mas se não tem Polished Design, eu sei que a gente vai precisar também de muita glowstone, então eu já vou pegar aqui, velho. E também iremos precisar aqui de alguns vidros tingidos de cinza. Nesse caso, eu vou ter que tingir mais, cara, porque o que a gente tem aqui é muito pouco. E também já vou aproveitar e já vou pegar aqui um pouco de corante magenta, que também não tem nada, que tá tudo pouco. Então bora catar aqui corante vermelho. Dentro do nosso Shulker Box de construção temos aqui alguns Polished Designs. Temos aqui... Eu vou pegar mais um pouco, cara, porque eu não sei se vai dar, se vai faltar, se vai sobrar, o que, que vai acontecer nessa parada. Galera, se você não conhece a história do Polished Design, assista a parte 2 de construindo a nossa farm de slime, que vocês vão entender da onde que veio, cara, essa paradinha do nosso Polished Design. Inclusive, eu tive uma ideia muito bacana da gente tá fazendo aqui, que eu acho que até hoje, cara, depois de tantos anos falando do famoso Polished Design... Para com essa porra! Porra aí, meu irmão! Eu nunca fiz uma homenagem pra esse bloco aqui no nosso mapa, cara. Porque, querendo ou não, ele foi um bloco que marcou bastante a gente aqui no nosso mapa. Inclusive, é uma das principais hashtags aí. Eu acho que a maior hashtag que nós tivemos aqui no canal foi a hashtag Polished Andesight. E nada mais do que a gente aproveitar, cara, e fazer um totem de Polished Andesight. Olha a ideia que eu tive, mano. Vou pegar esse pistão, vou pegar um Polished Andesight, vou quebrar aqui no meio. Acho que vai ser muito bom pra fazer isso. Vou botar aqui a redstone, botar aqui o pistão. E aqui, pessoal, a gente vai ter o nosso Polished Andesight. É como se fosse aquelas bancadas de exibição, cara. Então, todo pescador que vier aqui no nosso mapa vai conseguir ver aqui idolatrar o famoso Polished Design. Polished Design. Bom, já quero aproveitar aqui e já buscar também um pouco de obsidian pra gente tá fazendo nossos portais. Eu acho que 39 não vai ser o suficiente, mas se caso faltar, a gente vai lá e busca mais obsidian. E agora, um dos principais blocos que nós iremos utilizar, pessoal, vai ser aí o bloco de cascalho. Exatamente, vai ser a primeira vez que nós iremos craftar um bloco de cascalho aqui no mapa. Porém, não é um bloco de cascalho comum, é um bloco de cascalho magenta. Então, o que, é que eu vou fazer? Vou estar misturando aqui corantes rosa com branco e tentando fazer a combinação magenta aqui no cascalho, galera, pra gente poder começar a fazer essa... Eita, rapaz, quase que eu chego aqui, hein? Pra gente poder começar a fazer aqui nossa construção do nosso portal imperial, certo? Isso é a coisa que eu mais odeio, ficar craftando esse corante magenta, velho. Ô, bichinho chato, hein? Eu vou fazer logo uma porrada pra não ter que voltar aqui. Só deu isso aqui, velho? Como é que trilha era essa, mano? Sério que já acabou, velho? Não dá pra fazer mais nada, não, mano. Se não me engano, pra gente tá fazendo aqui nosso cascalho magenta, a gente vai pegar aqui, vai misturar. Ah, já tá tudo craftado aqui logo. A gente já bota aqui, escolhe, beleza, perfeito. Temos aqui, ó, basicamente, 4 areias, 4 cascalho e um corante. Nós conseguimos fazer o nosso pó de cascalho magenta. Eu acho que é essa cor mesmo, será que tá certo? Galera, deu B.O. aqui, mano. Não é magenta não, velho. É lilás, confundi as cores. Deixa eu buscar mais um pouco de flor vermelha aqui na nossa Iron Farm. Deixa eu ver como é que vai dar. Agora vai dar, rapaz. Não tem como agora não dar certo. Aqui, ó, lilás. Aí, velho. Vamos fazer aqui. Beleza. Temos aqui pack e 30 de corante lilás. Tá, vou aproveitar e vou colocar tudo que nós vamos usar aqui dentro dessa Shulker Box que está vazia. Corante eu vou deixar aqui também, porque nós vamos precisar. E quer mais, quer mais, quer mais. Vidro, eu vou tingir eles ali, depois eu volto. Ah, não, bora aproveitar, cara, que já tem uma poça de obsidian aqui debaixo da nossa farm de madeira. Só que parece que vou ter que quebrar aqui, porque ela vai estar... Eu não tinha tampado isso aqui não, velho. Aqui. Aê, garoto. Tem um pequeno poço de obsidian aqui nesse túnel, cara. Então vou coletar um pouco de obsidian. Daí eu volto com vocês pra gente tá fazendo o nosso mega portal imperial. Cara, esse poço de obsidian aqui tá me sustentando. Já tem uns 50 episódios, velho. Na moral, nunca cabe esse trem aqui, mano. Ê, desgraça de buraco fedorento! Pessoal, já estou aqui com a maioria dos materiais. Tô aqui com a Shulker Box tudo lotada. Porém, tá faltando um material, que é um material muito essencial pra gente tá fazendo a decoração do nosso mega portal, que é blocos de argila. Então, pessoal, vamos dar uma passadinha lá no nosso bioma mesa pra tá coletando alguns blocos de argila. Só que como a gente não tem nenhum túnel pro bioma mesa, a gente vai ter que pegar, cara, e voar aqui na superfície, se eu não me engano. Beleza, estamos aqui no bioma mesa. Pessoal, vamos ver. Eu tenho certeza que eu já tinha um pouco de terracota aqui dentro dos baús. Eu ia precisar aqui de terracota normal. Você não ia estar onde é que eu extraio. Aqui, ó, beleza. Aqui, ó, vou pegar aqui algumas terracotas normais. Mas basicamente, pessoal, vamos voltar lá pra base.
Bom, neste caso, eu irei precisar aqui de terracota envidraçada lilás. Então, vou pegar aqui um pouco de terracota, vamos misturar tudo aqui com a cor lilás. Acho que não vou gastar muito não, cara. Acho que 24 já vai dar pro que a gente tem que fazer, velho. Então, vou pegar aqui o resto que sobrou. E pra poder fazer a terracota envidraçada, a gente tem que pegar aqui a terracota normal, cara, e cozinhar ela. Deixa eu pegar aqui um pouco de carvão aqui, vamos ver. Deixa eu ver aqui se realmente é a terracota que eu tô querendo. Vamos ver, é essa aqui mesmo, cara. A terracota que parece uma espada, o cabo de uma espada, não sei. É um modelo bem psicodélico, daqueles que se... Polished design, polished design, polished design. Crianças, diga não às drogas. Agora é só botar o trechinho do ProErd aí e tá valendo, editor. Ai. Finalmente estamos com todos os materiais em mãos e agora chegou a hora da gente estar construindo o nosso mega portal. Que susto, eu tinha caído no buraco de lava, mano do céu, que doideira, velho. Mas como eu gosto de construir em silêncio, com mais calma, sem ficar falando muito pra me desconcentrar, o que é que eu tô pensando em fazer aqui nessa nossa área? Basicamente um portal estilo imperial, cara. Algo lembrando aqueles túneis, assim, castelos, aqueles túneis mais de alta realeza, imperial, uma parada roxa, meio doidona, psicodélica. Vai ser uma parada muito show de bola, mas pra estar fazendo esses portais, eu preciso primeiramente fazer os portais bases com a obsidian que a gente coletou. Então, galerinha, é isso aí, mãos à obra. Bom, galera, já terminei de fazer toda a decoração do nosso mega portal imperial. Mas antes disso, vou precisar pegar aqui algumas barras de ouro. Eu quero fazer uma paradinha que eu vou mostrar pra vocês, que vai ficar muito legal. Mas também, além das barras de ouro, vou pegar aqui um pouco de ferro que a gente tinha colocado pra cozinhar. Caramba, tem ferro pra caramba aqui, velho. Tá doido. Esse minerado que a gente tá dando aqui no mapa tá rendendo coisa pra caramba, velho. Deixando de enrolação, cara, bora lá. Pessoal, conheçam os grandes portais da base subterrânea, velho. Olha isso aqui, mano. Que bonito essa combinação de roxo com cinza. Deixe nos comentários o que você achou da decoração do nosso mega portal imperial. Eu achei que ficou sensacional, ainda mais com esses estantes de armadura. Parece aqueles guardas ou aquelas estátuas de armaduras que tinham, pessoal, em grandes castelos. Olha só a entrada disso aqui, mano. Olha que negócio. Você entra num palácio, velho. Parece um palácio imperial muito bom. Não, velho, olha. Tô falando que é isso aqui, mano. Que trem bonito isso aqui, mano. Cara, só esse portal aqui já merece uns 10 mil likes, mano. Vamos tentar bater a meta de 10 mil likes. Mas, galerinha, não vamos finalizar por aqui. Ainda temos muita coisa pra fazer nesse episódio. E uma delas é fazer também mais um portal. Exatamente, temos mais um portal a se fazer. E esse portal vai ser o portal que vai ficar aqui dentro da nossa sala da Mob Trap. Wilson, você tem um portal aqui atrás da Mob Trap. Você já quer mais um, velho? Mais uma. Galera, a real, eu quero mostrar pra vocês o que que vai acontecer com esse portal extra que a gente vai estar montando aqui atrás. Vai ser um portal bem legalzinho mesmo. E ele vai ter um pouco de diferença em relação ao portal que a gente montou lá na frente. E já já vou explicar pra vocês. Então, bora montar um portalzinho bacana aqui atrás, galera. E bora lá. Mas, galera, não basta só a gente fazer aquele portal. Eu preciso também fazer um sistema pra poder desativar aquele portal, porque aquele portal que a gente ia fazer lá, ele pode dar conflito com outros portais, e não vai ser isso que a gente quer fazer. E aí você vai me perguntar, Wilson, pra que você vai montar um portal se você então vai querer desativar ele depois? Galera, já já vocês vão ver que parada é essa que eu vou fazer. E bom, basicamente, esse aqui é o nosso portal do Nether. Se a gente acender ele aqui, por exemplo, olha só,
a gente acendeu, beleza. Vou entrar no portal, aonde que nós vamos sair? Nós vamos sair lá no nosso portal pra farm de bruxa. Ou seja, nós vamos cortar, cara, metade do caminho do Nether Hub pra ir pra farm de bruxa. Então caso a gente queira vir na farm de bruxa, a gente não precisa vir daqui, descer e ir até lá embaixo. A gente pode cortar caminho, cara, porque a gente já vai sair naquele portal. E caso a gente volte para este outro portal aqui da parte de cima do nosso Nether Hub, a gente vai acabar, infelizmente, parando nesse portal aqui. O que a gente quer fazer? A gente quer quebrar esse portal aqui, pessoal, automaticamente, quando a gente entrar dentro dele, para que quando a gente queira utilizar esses portais aqui, a gente vá para dentro do nosso Nether Hub e quando a gente voltar para o portal que dá base subterrânea, que vai ser esse portal aqui, pessoal, nós iremos voltar para os portais celestiais, imperiais, doidais aqui, velho. Olha que doideira. Então, basicamente, é isso que eu quero fazer. E o que eu quero fazer aqui é pegar o observador e ver se ele detecta a atualização no bloco de redstone. Porque, pra quem não sabe, quando você aperta com o botão direito no bloco, ele emite luz. Olha só. Ah, cara, emite. Perfeito. Então, é isso que a gente quer fazer. E o que acontece, pessoal? Esse bloco de redstone aqui, depois de um tempinho, mais ou menos alguns segundos, ele apaga. Então, ele basicamente vai servir pra estar ligando e desligando o nosso portal. Velho, isso aí vai ser muito top, mano. Agora a questão é decidir onde a gente vai estar colocando esse bloco de redstone. De preferência, num lugar um pouco mais discreto. Ou talvez não, pode ser em qualquer lugar mesmo. Será que a gente pegar e botar ele aqui nesse canto vai fazer alguma... vai ficar legal, velho? Bom, o que nós podemos fazer aqui é um elevador de observador, né, cara? A gente faz como se fosse uma ligação de observador. Tipo, vai cada observador vai detectando uma atualização do outro observador. Por exemplo, a gente bota aqui um observador virado pra cima, assim. Outro pra cá e depois manda outro pra cá. Então, de acordo com os meus cálculos, a gente tem que acender esta redstone aqui. Um ejetor, botando ele aqui. E vamos botar aqui uma redstone e ver se vai dar certo. Vou apertar aqui a redstone, vamos lá, vou apertei. Ó, oh, cara, perfeito, mano, deu tudo certo, é exatamente isso que a gente quer fazer. Bom, então praticamente o detector aqui da redstone tá funcionando, já já ela apaga depois de poucos segundos, né? Então a gente entra no portal, a gente faz o que a gente tem que fazer lá, e aí a redstone, pessoal, vai apagar sozinho depois de um tempo, né? Então isso aqui vai ser muito bom pra gente. Agora nós precisamos fazer aí um sistema que vai pegar e vai quebrar e vai montar o nosso portal, né? Vai ser um duplo sistema, então vai ter que ter um ejetor aqui e também outro ejetor aqui embaixo. Bom, pessoal, eu tô agora aqui no meu mapa criativo pra mostrar pra vocês como que eu projetei aqui o sistema do nosso portal. Basicamente, temos aqui uma redstone e dois osciladores de sinais, né? O que que acontece aqui nesse caso? Sempre que a atualização emitir um bloco, olha só, a gente vai ter um pistão que vai levantar um bloco e vai mandar a carga pra cá, pra esse portal. Ou seja, ele vem aqui, transporta a redstone, passa por esse bloco, manda energia pra cá e ativa o portal. Beleza. Quando faz esse processo, a gente tem um tique tão rápido que o pistão sobe e levanta o bloco, ele não consegue puxar mais. E depois que apagar nosso bloco de redstone, esse bloco que tá aqui embaixo, cara, ele vai conseguir mandar uma carga para o ejetor ali, pro liberador, que vai mandar água e aí vai quebrar o nosso portal, certo? Então, basicamente, ele fica oscilando entre um bloco no ar e outro bloco na terra. Meio que uma hora emite o sinal de um lado e outra hora emite o sinal do outro lado. Então, galerinha, é isso aí. Bora passar a linha. Certo, nossa redstone já apagou. Vamos ver agora, vamos testar. Olha só, vamos mandar aqui a nossa redstone, beleza. A primeira carga vai mandar, então, uma energia pra cá e aqui ele não vai conseguir mandar energia porque o bloco tá flutuando. Vamos fazer um teste, bora lá, olha só. Ativou o nosso portal e agora no segundo energia, como esse bloco ele abaixou e o outro ficou lá em cima, ele só vai conseguir mandar uma carga para a água e não para o isqueiro. Então basicamente é assim que a gente vai fazer o nosso sistema. E galerinha, quando a nossa redstone apagar, o nosso portal vai ser desligado e basicamente ele ficará inutilizado enquanto a gente não entre no portal, velho. Olha que bacana. E com esse portal a gente sai aqui na nossa farm de bruxa. A gente vem, ó, já anda pra trás, já vem pra cá, cara. E daqui direto, a gente não precisa nem andar praticamente. A gente já vai, pessoal, para a nossa farm de bruxa, cortando um caminho imenso. Na farm de bruxa a gente vem, volta pra cá novamente. Olha que bacana. E aí nós voltamos aí no mesmo portal padrãozinho, que é o portal da farm de bruxa, certo? E agora, caso a gente queira ir na MobTrap, a gente vem aqui, liga esse portal. O portal vai estar ligado, que é o outro portal que vai lá pra nossa sala da MobTrap. Isso é literalmente a redstone encurtando caminhos. Agora nós podemos vir aqui no nosso portalzão principal, cara. E, pessoal, a gente pode vir aqui agora no nosso portal e ele vai levar a gente diretamente lá para a nossa própria MobTrap pra gente poder estar ligando ela e botando ela pra funcionar. Olha que sistema doido, mano. A gente misturou, tipo, vários portais, um ligado dentro do outro, aquela mistureba toda geral que a gente fez. Mas, enfim, bora desligar esse portal aqui porque a gente não quer trabalhar com ele hoje. A próxima coisa que eu quero fazer aqui no nosso Nether Hub é uma coisa que vai ajudar a gente bastante e que tá me deixando cabreiro, velho, porque é o seguinte, como o nosso Nether Hub é um Nether Hub simétrico, é praticamente quase todo igual a todos os lados, eu não faço a mínima ideia de qual para qual portal vai cada lugar. Eu sei que esse central vai lá para nossa vila, velho, mas e o resto aqui, onde vai para cada? Esse aqui eu sei que vai para o fundo da nossa base subterrânea porque tem essa tocha que eu botei. Mas se eu tirar essa tocha, velho, a gente fica perdido. Então, o que eu quero fazer? Eu quero fazer alguns banners para detectar, para mostrar para gente aonde a gente vai em cada local. Por exemplo, ali a gente vai lá para nossa MobTrap, para nossa base subterrânea, ali a gente vai lá para nosso portalzão gigante. E basicamente é isso que eu quero fazer neste episódio, certo? Mas para isso iremos precisar aqui de alguns materiais. Então, bora coletar.
Como de padrão, pra gente poder começar a trabalhar aqui com os banners, nós iremos precisar de bastante lã, velho. E como vocês sabem, cara, banner é uma coisa que dá muito trabalho, porque parece um quebra-cabeça. Você faz um bloco, aí você bota outro bloco, aí você bota uma corante, mistura com corante, faz uma corante, aí bota um bloco, aí bota outro trem, passa meia hora, você faz um banner. E pra quem tem curiosidade, existe um site onde você consegue estar montando receitas de banner, e ele te passa todas as receitas do que você precisa fazer pra estar fazendo o seu banner. E a questão é que o nosso vídeo já tá muito longo, cara, eu não quero ficar enrolando mais. Como pra fazer um banner é uma coisa muito lenta, cara, você tem que ver a receita de um bloco, aí você monta um banner, aí você passa um traço no banner, aí você monta outro, deu trabalheira. Eu já quero aproveitar e cortar toda essa nossa enrolação, velho. Basicamente, já vou começar a fazer todos os materiais aqui, os corantes, vou montar todos os banners que eu preciso, e depois eu volto e mostro pra vocês o que é que nós conseguimos fazer em relação aos banners. Ué, mano, que lezera é essa aqui, velho? Como que dá pra colocar o trem? Coisa errada nesse trem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você tá brincando, você pode botar 6 tintas no banner. Não, peraí, tem uma coisa errada nesse negócio. Galera, dê uma olhada aqui na internet, mano. No Survival só pode colocar 6 tintas no banner, velho. Moiou o nosso rolê, mano. Tinha projetado cada banner top aqui, agora vamos ter que reduzir a qualidade dos banners. Mas se esse jogo tá achando que vai me rebaixar, não desisto, cara. Eu vou continuar fazendo meus banners aqui. Tem um monte de banner pra fazer nessa parada. É, galera, finalmente consegui craftar aqui os nossos 4 modelinhos de banner. Tá na hora de a gente botar esses bannerzinhos pra estender, pra facilitar a nossa vida aqui no mapa. E, galera, temos aqui o primeiro banner. Que é, pessoal, o banner que vai levar a gente lá pra aquele portal principal que fica em frente à vila. Eu tô pensando aonde que eu posso colocar esse banner. Será que eu boto aqui no meio, cara? Ou será que eu pego esse banner e boto ele pendurado lá em cima? Bora fazer um teste e ver onde que vai ficar melhor. Olha, até que ficou bacana, velho, o bannerzinho pendurado lá em cima da aurora do portal. Então temos aqui o banner do portal principal. Aquele banner ali vai ser o banner que vai levar a gente lá pra nossa base subterrânea. E como lá tem muito baú, eu fiz aqui um banner que se assemelha bastante a um baú. Olha que bacaninho, um baúzinho. Pena que aqui embaixo eu queria ter botado uma linha preta pra diminuir o tamanho desse baú. Só que o Minecraft não deixou botar mais que 6 pinturas. E agora temos aí o penúltimo banner, que é esse banner do estandarte preto, que basicamente é uma mistura de uma redstone que eu tentei fazer e de um esqueleto, ou seja, significando que é o caminho para a nossa mob trap, que neste caso é só a sala de baú da mob trap, cara, olha que bacana. E o penúltimo dos 4 banners replicados que eu fiz aqui, que é o banner do villager que vai levar a gente lá pra nossa vila. Nossa, velho, que banner feio do Croix, mano, que villager feio, narigudo. Acho que eu vou estar ignorando esse banner do villager aqui, deixar aqui sem, cara, porque não tem lugar nenhum que presta pra colocar esse. E galerinha, basicamente o episódio de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado deste episódio especiais de portais aqui do Minecraft. E galerinha, se você curtiu o episódio de hoje, não se esqueçam de bater a nossa meta de 10 mil likes. E o mais importante, deixe nos comentários o que você achou do episódio, sugestões, dicas e muito mais. E se inscreva no canal, porque a gente tá quase chegando a 300 mil inscritos. E obviamente, pra você poder acompanhar essa nossa série, cara, eu tenho tanto projeto, mas tanto projeto pra fazer, que vocês não esperam que tá por vir aqui no canal, certo? Então é isso aí, a todo mundo que assistiu este episódio por aqui. E fui!